E agora vamos tirar o elefante da sala. Eu sei que vocês estão a olhar para mim com um ar assim meio aqueles que já me conhecem, fora os paraquedistas que vieram só porque está cá o Guna hoje. Dá logo para topar quem é que cheira à trofa. Não se preocupem, a quimio está a correr bem. Consigo sentir as vossas preces. Estou a brincar, foi um transplante capilar. Foi capilar porque não havia mais nenhuma médica disponível nesse dia. Não, outra guerra que realmente está um bocadinho mais baixa agora é a situação do Covid, não é? Pá, já não é preciso certificados para entrar nas discotecas. Ai, pessoal que até regalou os olhos, caralho. Opa, eu nunca concordei com essa merda. Certificados para entrar nas discotecas? Nós estamos preocupados com o Covid em sítios onde podemos apanhar sida, sífilis, kizomba. Oh, foda-se! Vão se foder, meu! Vocês estão preocupados com o quê, caralho? Não gosto. Vou falar sobre gatos. Eu tenho uma gata branca, de olhos verdes, linda, como qualquer um de vocês gostaria de ser. E o meu vizinho tem um gato preto, todo fodido. Sabem aqueles gatos que só têm a meia cauda? Já não têm uma orelha, são cegos. É este tipo de gato que o meu vizinho tem. Aliás, é este tipo de gato que o meu vizinho tinha. Porquê? Porque eu apanhei o gato preto do meu vizinho em cima da minha gata branca de olhos verdes linda. Mas eu não cheguei a tempo e a minha gata empenhou do gato preto. Eu não sei como é que funciona a segurança social nestes casos. Não sei se eu tenho que ficar com metade da ninhada, se o Estado me dá algum apoio, não sei. Por isso decidi fazer uma experiência científica com a minha gata. Descobri o seguinte. Vocês sabiam que se pegarem em 6 gatinhos recém-nascidos e os colocarem dentro de um saco de plástico e pegarem nesse saco de plástico e o enterrarem no vosso quintal, forem lá passado uma semana e retirarem os gatinhos, eles não miam? A palavra que eu mais tenho medo é... Continua a falar. A piada que eu mais tenho medo é geopolítica. Porque fala de política e geografia. Eu não sei nada de geografia. A maior parte das vezes não sei onde é que estou. No outro dia estava um miúdo a falar para mim, ah, não sei o que, eu venho de Lamego, sério, estás a gostar de Portugal? Eu não faço. Oh, bro, eu vou ser honesto, eu vim aqui a Famalicão, fiquei mesmo contente de ter eletricidade no bar, eu, ei, olha, já, felizmente já tem, boa. Vamos voltar à infância, por exemplo, quem é que se lembra do jogo da SIDA? Eu chamo-lhe o jogo da SIDA. O jogo da SIDA é o jogo do toque e foge. Aquilo, ah, tem SIDA. Ah, oi. Eu chamava-lhe o jogo da SIDA. Na minha altura, o meu pessoal do jogo da SIDA, nós tínhamos uma regra muito... Pá, é preciso cumprir essa merda, que era o quê? Se passasses SIDA a alguém e esse alguém, entretanto, falecesse, a SIDA voltava para ti. É preciso cumprir com essa merda. Acabou. Estávamos nós a brincar, e o caralho na altura, ah, era eu que tinha a SIDA, passo, SIDA um colega meu, é, boa, tem SIDA, caralho. Nisto, as nossas mães chamam, bim, para comer, filhas da puta, não sei o quê, caralho, não sei o quê. Fomos comer, acabou o jogo aí, jogámos no dia a seguir, era eu que tinha a SIDA. Nisto, vem a minha mãe acordar-me cedo. Olha, Alexandre, sabes o teu amigo Zé? E eu, o que é que foi? Acordou morto. Acordou morto, mãe? É. Olha, adormeceu e acordou morto. Mãe, mas como é que alguém acorda morto? Foi dormir. Depois nunca mais. Ela, tu não acordou. Acordou morto. Ele, foi do caralho, não foi? Foi. Então pronto. Pá,
fomos para o velório, ou seja, a Cida voltou para mim. Assim, eu fodido. Não para eu ter morrido, mas a Cida voltou para mim. Eu teve que correr e suar para apanhar os outros caralhos. Mas eles fugiam como cães. Ali no velório, assim, o caixão aqui, o Zé ali, todo deitado, todo frio. E nós vemos, filha da puta, anda cá, boi. O Zé não conta, boi. Anda cá, não sei o quê. E nisto, os amigos que é amigos, foram contar também a toda a gente à volta. Amigos, amigas, as mulheres. Olha, cuidado que ele tem sida. Sério que não me deixou? Sério, ele já tem sida? O neto da Rosalina? Assim. É aldeia, assim. Nisto, opa, os anos foram-se passando e eu tinha passado. Houve uma altura que consegui engatar o meu caralho, quer ir para a minha casa? Ela, não. Pega o comprimido no copo, vamos embora, siga. Foi para a minha casa, ela já em cima de mim, o que é que eu faço? Puxa a culata atrás. Mesmo assim no rabo. Viram para ela, tem chida. Vira-se ela, que engraçado, já somos dois. Thank you.